Na região da Grande Porto Alegre, um programa está mudando a vida de famílias em vulnerabilidade social. Você conhece o ditado "não dê o peixe, ensine a pescar"? Pois é levando a risca esse ditado que a Emater e a Prefeitura de Alvorada desenvolvem o Programa Estadual Primeira Infância Melhor. O PIM tem ações voltadas às famílias em situação de vulnerabilidade social, com atenção especial com as crianças. O município desenvolve o programa desde 2006, mas foi em 2021 que surgiu a parceria com a Emater. E com ela foram pensadas ações que ensinam as famílias a produzir o seu próprio alimento. O trabalho da Emater com PIN no município de Alvorada começou no ano de 2021 com o objetivo de trabalhar a segurança e soberania alimentar das famílias assistidas pelo programa. E com isso conseguimos diversos apoios de secretarias, né? A Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria de Saúde, onde o PIN está alocado, né, o programa, a Secretaria de Esportes também, a Prefeitura como um todo, e com isso a gente conseguiu esse espaço e trabalhar a alimentação, o cultivo, né, para autoconsumo dessas famílias e complementar então a cesta básica dessas famílias que são assistidas pelo programa. Por que é tão importante para as famílias terem acesso a esse tipo de alimento? Como as famílias estão em situação de vulnerabilidade, né, econômica, social, então nem todas têm acesso a alimentos frescos, orgânicos. Normalmente são alimentos, né, industrializados ou processados. Então, com isso, a gente consegue complementar essa alimentação com alimentos frescos e enriquecendo a nutrição dessa dieta das famílias. Além disso, essas famílias têm acesso a conhecimento, né? Então, os encontros aqui na Secretaria de Meio Ambiente ou lá na Secretaria de Esportes, a gente consegue contemplar essas famílias com oficinas no preparo do alimento, conservação de alimentos, higiene desses alimentos para o consumo adequado. Então, são diversas atividades, né? Para além de um programa socioassistencial, o PIM busca acolher as famílias de forma integral e a mostrar caminhos. E um desses projetos desenvolvidos pelo programa é a agricultura urbana, que ensina as famílias a produzirem o seu próprio alimento. Em agosto, ocorreu a colheita da horta plantada na Secretaria do Meio Ambiente do município pelas 50 famílias acompanhadas pelo PIM. Começamos a pensar na soberania alimentar, nós começamos a pensar nas famílias, no protagonismo familiar, porque quando nós fizemos essas atividades pedagógicas, a gente olha para a criança de 0 a 6 anos, para a gestante, mas a gente também olha para a família, né? E aí nós começamos a pensar o que poderia melhorar, né? Como poderíamos melhorar? E procuramos então a Secretaria Municipal do Meio Ambiente, encontramos a Mônica, na pessoa da Mônica Emater, e de lá para cá a gente vem construindo, começamos com hortas domiciliares nas casas das famílias. De lá para cá fizemos muitas oficinas com o material colhido das casas e daqui. E hoje nós estamos aqui na ISMAN, temos o nosso próprio canteiro. Ano passado foi muito lindo, esse ano plantamos, agora chegou a hora da colheita. Então as famílias têm sido beneficiadas, têm feito parte desse trabalho. Através de um convênio com a Emater, né? Nós estamos aqui no Horto Municipal, como vocês podem ver a área aqui, que a gente está mostrando e ensinando para as famílias que é possível produzir um alimento dentro da área urbana com grande qualidade nutricional para as famílias, na base da alimentação delas. Isso muda a vida dessas famílias, não é, secretário? Sim, no momento em que o município, juntamente com a Emater, faz essa parceria, com o programa da Infância Melhor, é possível com que a gente transmita o conhecimento para as pessoas, para que elas possam produzir também o alimento em suas casas. A tarde de sol fez com que Dona Cleni lembrasse de como era na infância, quando morava em São Luís Gonzaga com a família que vivia no meio rural. Plantava
quando eu morava lá, eu plantava. Ajudava minha avó a plantar. Eu gosto bastante de plantar. Então a senhora está recordando aqui? Gosto bastante de plantar, de flor, assim, folhagens, plantinho, ó. Eu planto também em casa lá alface, temperinho verde. E o que, que a senhora diria para essa nova geração que está vindo aí? Que é muito bom plantar, eles botar a mão na terra, plantar e colher depois. É muito bom. Eu vim aqui, plantei as mudinhas na primeira vez e agora voltei de novo. E isso faz diferença para a senhora lá na hora do almoço? Faz bastante diferença. O programa estadual Primeira Infância Melhor é complexo e envolve diferentes atores. E uma parte importante das atividades é o momento com as crianças. Enquanto as mães, avós e irmãos mais velhos participam das oficinas e de atividades na horta, os mais jovens recebem a atenção de cuidadores e participam de atividades lúdicas. Quando as famílias vêm para cá, para esses espaços públicos, seja para a horta ou para as oficinas, as crianças também são atendidas pelos agentes, né, visitadores do PIN, que participam então de uma ciranda, onde essas crianças têm acesso a atividades lúdicas, a musicalidade, atividades diversas que vão então desenvolver, né, essas crianças de forma comunitária, cognitiva. Então é um trabalho muito bonito. O projeto é muito bom, muito gratificante para todo mundo que faz, né? Eu adoro fazer, minhas crianças adoram, eu faço com todos eles, né? Mas é muito bom porque ajuda muitas crianças, né? As crianças têm muita aprendizagem, muita coisa. É maravilhoso fazer, não tenho o que falar assim de ruim, não tenho. Te ajuda bastante em casa? Me ajuda muito, muito mesmo. Muita coisa lá em casa, principalmente a professora vai lá, eu tenho uma criança que tem problema, né? Então isso ajudou ele muito no desenvolvimento dele. A professora arrasa muito com eles lá também, faz tudo o que eles querem, né? E todo o carinho e a atenção oferecidos tem o retorno dessas mães. Tem a professora dele, que é maravilhosa, que ela tá ali, a Gabi. Vem aqui, Gabi. Ela é maravilhosa, igual ela não existe, e ela faz os melhores projetos que tem. Muita gratidão. Muita gratidão, porque ela ajuda nós, assim, ó. Muita coisa, com ele, os outros, com tudo que a gente possa. Imagem. A gente pode contar com ela com tudo. Você fala, a gente sabe o quanto é gratificante fazer esse projeto com as crianças, né? Tá levando esse projeto para dentro das casas, desenvolvendo essas crianças, né? A gente sabe que o futuro deles é muito importante, né? E porque imagina uma criança que não sabia caminhar, não sabia falar. A gente ali com o projeto conseguiu desenvolver ele, conseguiu desenvolver a fala, o caminhar dele. Então é muito gratificante ver ele hoje, assim, né? Correndo aí na horta, né? Podendo estar tá fazendo também as atividades, as brincadeiras que nem as outras crianças, porque ele também pode, né? E isso a gente pode usufruir e mostrar para as famílias também, né? O quanto elas também têm esse poder, né? O quanto elas podem também conseguir todo esse mérito também, que não é só nosso, é também deles, né? E os resultados já estão começando a aparecer. As famílias têm sido beneficiadas, têm feito parte desse trabalho. E a gente vê a alegria com que vem as crianças, a gente vê aqui três gerações, vem a vozinha, vem a mãe, o pai e vem o filhinho também para cá. Então eles ajudam tanto na plantação, agora na colheita. E durante esse momento de plantação também as crianças estão ali brincando, também recebem um alimento, é um momento de lazer, é um momento que eles saem dali do seu bairro, às vezes é o único momento que eles conseguem sair dali, né? Então é um momento muito especial, essa parceria é linda e é de crescimento para as nossas famílias. Dessa questão da família vir aqui, de colher, de levar para sua casa, de aprender até para gerar uma nova renda, eu posso te sinalizar assim, a continuidade de famílias que começaram lá em 2021, lá na casinha delas, e hoje vão estar aqui colhendo. Então, acho que essa continuidade, essa criança que já acostumou com esse espaço bonito, que é aqui a secretaria, a questão da família se arrumar toda e esperar a gente buscar para vir até aqui e se sentir pertencente desse lugar, desse município, eu acredito que seria um dos benefícios assim, maiores que eu poderia sinalizar. E estar tá aqui colhendo hoje, o que significa para ti? Muito bom, porque a gente viu que deu
uma significativa para a gente daquilo que a gente plantou. Então veio aquela... já tem aquele ditado, né? Tudo que a gente planta, a gente colhe. Então a gente plantou e hoje está colhendo. Muito bom mesmo. Tu gosta de vir aqui? Fala que tu gosta de vir para brincar. Sim. Por que que tu gosta? Pra brincar. Tu gosta de ir lá colher as plantinhas lá? É, e tu gosta de comer também? Ele fica aqui e fala, tu brinca. Brinca. Dou corro. E depois tu come. Come. Coisa boa! Uou. Acho que essa saladinha de hoje tem esse sabor especial, que é do nosso trabalho, né? O trabalho de cada um de nós aqui no município.